Vamos envelopar o para-lama da minha moto que comprei na Shopee. Ele tá com a pintura velha, então resolvi pôr o adesivo do meu desenho de infância favorito. Pedi ajuda do maridão, deu muito trabalho. Estou apaixonada, eu amei. Quase pronto, socorro. E o vilão dos vilões, Tião Gavião. Penélope Charmosa e sua grande fortuna correm eterno perigo com seu traiçoeiro doutor Sylvester Soluço, que sem ela saber, é na verdade Tião Gavião. Mas para salvá-la dos apuros em suas aventuras, sempre está por perto a quadrilha de morte. Eu te pego, Penélope Charmosa! Penélope Charmosa.